estrelas, suas nebulosas, aglomerados estelares e outros sistemas solares. Olha, que loucura! Que coisa boa, e cada um a gente aperta o botão e faz o... Estamos navegando no interior da nebulosa, de Órion. Nesta região, novas estrelas estão continuamente surgindo. Vamos acompanhar em velocidade acelerada o processo de formação de uma nova estrela. Uma nova estrela. Isso aqui é antes de entrar no museu. Não, já estou dentro do museu lá do universo. Como forma uma estrela nova. A estrela explode. Quando o vento estelar, gerado pela intensa atividade das estrelas jovens, expulsa o excesso de gases dessas nebulosas, elas surgem perfeitamente visíveis na forma de aglomerados abertos, como a caixa de joias do Cruzeiro do Sul. Olha a caixa de joias. À nossa frente está a nebulosa Cabeça do Cavalo. Cabeça do Cavalo. Uma nuvem escura de partículas sólidas que impede a passagem da luz. Cabeça do Cavalo, caramba! E aqui? Estamos nos aproximando da nebulosa do Caranguejo. Nebulosa do Caranguejo. Esta formação é o resultado da explosão cataclísmica de uma estrela de massa muitas vezes maior do que a do Sol. Nossa! Um observador que pudesse presenciar essa explosão sem ser destruído junto com a estrela teria a seguinte visão. A explosão da estrela. Ai, meu Deus, dá até medo só de pensar. Caracoles, explodiu. Chegou a hora de iniciar os procedimentos para sair da nossa galáxia. Durante o afastamento, podemos ver o seu núcleo brilhante e sua forma de disco espiralado. No halo encontram-se vários aglomerados globulares, conjuntos esféricos com milhares de estrelas. Nossa, começa 10 horas, tá na hora. Estão entre os objetos mais antigos da galáxia. Nossa, olha a galáxia. Nossa, que show! Isso eu vou ver tudinho, mas lá de cima. O universo se apresenta com grandes muralhas de galáxias envolvendo grandes espaços vazios, os voids cósmicos. Voids cósmicos. Olha que a gente entra para quê? Cápsula criogênea para retardado envelhecimento. Olha. A Via Láctea pertence ao superaglomerado de Virgem. Via Láctea então o nosso planeta. As galáxias apresentam formas variadas, distribuídas em três grupos: espirais, elípticas e regulares. Elípticas é a nossa. Às vezes, duas galáxias, cada uma com bilhões de estrelas, olha, se chocam. Olha, duas Apesar galáxias. De ser raro ocorrer choques entre as estrelas individuais, olha, devido às suas enormes distâncias, as interações gravitacionais entre planetário elas da produzem deformações com resultados visuais incríveis. Olha quanta estrelinha que sobrou da explosão. O universo ainda é um lugar de mistérios. As respostas finais às grandes perguntas que impulsionam a pesquisa científica ainda estão para ser dadas. Você está convidado a fazer parte do grupo cada vez maior de estudiosos desse fascinante ramo do conhecimento. Astronomia. Nossa, que show, hein? Aqui no Museu do Universo. Acabou o videozinho, olha que legal. Vou começar de novo, agora eu vou lá que já começou o outro. Aqui a gente aperta e vai vendo tudinho, ó. Eu vou deixar